E aí, pessoal do Radiologia 10, tudo bem com vocês? Galera, estou passando aqui hoje para deixar um vídeo para vocês sobre subimento vértex dos arcos zigomáticos. É um posicionamento bem interessante porque ele é muito parecido com o subimento vértex da mandíbula, tá? Porém, tem um toquinho aí sobre KV e MA que eu vou passar para você nesse vídeo. Então, pessoal, fica de olho e curta o vídeo com a gente, tá bom? Até daqui a pouco. Então, aqui, pessoal, ó, suprimento vértex dos ossos zigomáticos, tá? O paciente vai sentar provavelmente em uma cadeira. E você vai trazer a LION, linha infraórbita meatal, paralela à estativa, ok? O raio vai entrar perpendicular, em linha reta, entrando um pouco abaixo do mento. Agora, uma coisa que muitas vezes tem dúvida. Quem não está acostumado com exames de imagens, vai achar que essa imagem é uma imagem errada. Por quê? Porque ela não aparece nada. Ela está quase totalmente branca, tá? Só que o que diz o exame? Ossos zigomáticos, ou seja, ossos zigomáticos é esse osso aqui. Se você coloca uma quantidade muito alta de KV, o que, que vai acontecer? Você vai observar outros detalhes dessa imagem, como mandíbula e outros ossos dessa região, palatino ou até mesmo maxila, tá? Então, por isso, nós colocamos uma quantidade bem baixa de KV nesse exame. Para quê? Para que o restante propositalmente fique mais claro e assim você consegue visualizar o arco zigomático, que é o objetivo do nosso exame. Olha, o exame totalmente claro e o arco zigomático bem visível. Ou seja, se esse paciente tiver uma fratura, fica fácil de identificar. Entendeu? Só uma observação, o subimento vértex, antigamente era o que nós chamávamos de Hertz, tá? Então, algum médico pode mandar um pedido como Hertz. Se algum médico mandar um pedido de Hertz dos ossos zigomáticos, subimento vértex dos ossos zigomáticos. É um exame geralmente feito no filme ou no receptor de imagem 18x24, beleza? E aí, pessoal, gostaram do vídeo? Ficou legal, né? Espero que vocês tenham entendido. Qualquer coisa, deixa nos comentários aí. Não esquece de se inscrever no canal para que você possa acompanhar os nossos vídeos que sempre estamos postando sobre a área da radiologia. Beleza? Fique de olho e até a próxima!